O índice acionista chinês Shanghai Composite Index fechou a sessão desta quinta-feira a valorizar 5,8%. Este foi o melhor desempenho desde 2009 e os analistas acreditam que é o resultado das medidas aplicadas pelas autoridades chinesas para travar a derrocada do mercado asiático. O governo decidiu avançar com a proibição de venda de títulos por parte de acionistas com uma participação superior a 5% numa determinada empresa e a suspensão adicional de cotações. Recorde-se que na quarta-feira a bolsa chinesa tinha fechado a perder cerca de 6%.